Aqui reunido na tua casa, Senhor. Muito obrigado, meu Deus, por esses peritos de canto, Senhor. Que o Senhor abençoe o irmão Elcio, o irmão Sérgio, que vai trazer a mensagem, Senhor, nessa manhã. Que o Senhor renova cada dia mais a vida do seu servo, meu Deus. Abençoando em tudo, Senhor. Guarda cada um que entrou aqui, meu Deus, de grande a pequeno, Senhor, nas tuas mãos. Cada dia que seja abençoado por ti. Abençoa também as ofertas que seus filhos contribuíram. Dá ele em dobro cada dia, Senhor, de seus filhos. Abençoa o pastor Osmar, onde tiver, Senhor, que está pregando essa mensagem maravilhosa. Que seja uma bênção na tua mão cada dia, Senhor. E todos aqueles que acompanham a ele, Senhor. Que seja uma bênção na tua mão cada dia, Senhor. Fica conosco, Senhor. Nos dá a noite de paz na tua presença, no precioso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Somente o Senhor tem as palavras da vida eterna. Por isso, Senhor, nós estamos unanimemente confessando que carecemos da unção do Teu Espírito Santo,
para ler a Bíblia e a mensagem, para que o Espírito que revelou esses selos, que é o Espírito da profecia, possa vir sobre nós, nos ajudar a entrar, Senhor, nessas coisas profundas, porém foram reveladas para nós nesses últimos dias. Ajuda nós, cada um, Senhor, a receber o que o Senhor tem para nós nessa noite, porque precisamos, e para trazer revelação ou nos fazer lembrar aquilo que o Senhor nos deu. Oramos entregando cada um de nós o santo e bendito nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Nós vamos ler Apocalipse capítulo 6. Vamos ler Apocalipse 6, a partir do versículo 5. Amém? Graças a Deus. Havendo aberto o terceiro selo, ouvi dizer ao terceiro animal: vem e vê. E eis um cavalo preto, e o que sobre ele estava assentado tinha uma balança na mão. E ouvi uma voz no meio dos quatro animais que dizia: uma medida de trigo por um dinheiro, e três medidas de cevadas por um dinheiro, e não danifiqueis o azeite e o vinho. Amém. Graças a Deus. Poder assentar, irmãos. Graças a Deus. Então nós estamos começando hoje a falar um pouquinho sobre terceiro selo. Nós estamos desde o mês de março, né, com um tema só: os sete trovões, as revelações dos sete selos. E nós estamos, pela graça de Deus, começando o terceiro selo. E que Deus possa nos ajudar, né? Tudo que o profeta falou nesses selos é o assim diz o Senhor, né? E a palavra de Deus mesmo, que foi aberta, isso foi inspirado mesmo dele, divinamente. Se você ler na mensagem, no sétimo selo, o último parágrafo, o penúltimo, né? Porque o último ele diz: Deus abençoe a cada um, amém. Mas o penúltimo ele diz: então, vei, amigos, as visões nunca falham, sempre são perfeitas. A visão, logo, a palavra, juntamente com a história e as eras da igreja. Tudo está entrelaçado perfeitamente. E verdadeiramente posso dizer, segundo o melhor do meu entendimento e segundo a palavra de Deus, que a visão, a revelação, a interpretação disto é, assim diz o Senhor. Não é isso, né? Esse selo mostrou o ministério do sétimo anjo, abriu a palavra para nós. Nós vamos começando aqui lendo do irmão Brana, falando a partir do parágrafo 23, terceiro selo. Porque a partir do 23, porque o profeta vem no começo do culto, ele vai trazendo um pouquinho do que ele falou no culto anterior, vai revisando o que foi o segundo selo, mesmo aqui ele vai falar um pouco ainda dos outros, né, que foram revelados, né? Mas voltamos aqui a partir do 23. Ele diz agora: note bem, quando tudo houver acabado, depois de terminar
a sua obra de intercessor, falando de Jesus Cristo. Ele saiu, tomou o livro da mão daquele que está sentado no trono, e logo toda a criatura no céu e debaixo do céu, e as almas sobre, ou seja, debaixo do altar, começaram a clamar. O que veremos de novo no sexto selo. Todos se regozijaram, e os anciãos se prostraram, derramaram as taças cheias de oração dos santos, almas debaixo do altar clamaram: digno é porque nos tem redimido para Deus, e vamos voltar à terra para viver como reis e sacerdotes. Amém, irmãos? Amém. Por que voltar para a terra? Porque Deus transformará esta terra em um outro jardim, como foi o jardim do Éden. Isso após o milênio, após o tribunal final, o juízo final, e a terra será a eternidade. Não é? Mas também você sabe que há um governo de 1000 anos em que haverá aqueles que governarão. Não é? Vamos voltar à terra para viver como reis e sacerdotes. Então João disse que ouviu a toda a criatura do céu e da terra, debaixo da terra, em todas as partes, louvando a Deus. João, sem dúvida, encontrou o seu nome escrito ali. Sem dúvida, porque João viu, né? João viu e não pôde escrever, mas viu. Foram passados os trovões. Então, irmão Brandon diz aqui que nem foram escritos. Que mais adiante, nem foram escritos. Se você tomar a mensagem Profeta do século XX e algumas outras, o profeta também disse que nada pode ser acrescentado, tudo está escrito na palavra. E a gente precisa estar no meio dessa situação aí, ter revelação. Quando diz que nem foi escrito, e diz que tudo está escrito. Quando João falou que houve trovões, que Deus fez com a palavra, então João escreveu que houve trovões. Isso foi escrito. O que João não escreveu foi a revelação dos trovões. Amém? Isso nem foi escrito. O que nós estamos vendo dentro dos sete selos nem foi escrito. O que significa os trovões não está escrito. Mas João falou de trovões, isso está descrito. Agora, o sétimo anjo abriu aquilo que não foi escrito e revelou para nós. Amém, irmãos? Isso é o centro da coisa, porque senão existe uns que puxa para um lado e diz: ah, isso aí não pode acrescentar, não. Já foi revelado, vocês estão acrescentando. Ninguém está acrescentando nada. Outros dizem assim: não. Já foi, né? Escrito, então não tem nada para colocar. Mas não é isso. Quando o livro de Apocalipse foi dito em símbolo, quando João falou de um cavaleiro montado em um cavalo branco, o profeta diz: ninguém sabia o que era isso. Foi escrito? Foi. Foi escrito que havia um cavaleiro montado em um cavalo branco. O que era esse cavaleiro? Não foi escrito o que era cavaleiro. Mas o sétimo anjo vem para dizer que foi o anticristo, em Apocalipse 6. Amém? Essas coisas. Então João disse: ele é digno de tomar o livro da redenção. Agora já não está o livro mais na mão do juiz, mas nas mãos do Redentor. O livro não está mais nas mãos do juiz. É o tipo de Deus, o Pai, o Espírito. O livro está na mão de quem? Do Redentor, o Senhor Jesus Cristo, que abriu, foi digno de abrir e desatar os seus. A posição de intercessor, quando estava no trono do Pai, o livro estava na mão do Pai. Mas ele mudou de intercessão para o reclame, veio como o leão para proferir suas vozes e chamar aqueles que são revelados na palavra. Então, aí agora é que o livro está na mão do Redentor, né? Porque ele tem feito a obra de redenção. Tem feito. Agora vai mostrar à igreja o que tem feito. Toma, porém, o livro
está fechado e ninguém sabia. Sabiam que ele era o livro da redenção, porém havia de ser revelado nos últimos dias. Não lá. Nos últimos dias ele revelaria. Amém? Quando a era da Odisseia terminaria. Nesse selo aqui, o profeta diz: a última mensagem para Laodiceia foi a mensagem pentecostal. Tem gente que diz: a última mensagem para Laodiceia foi a mensagem do sétimo anjo. Não, o sétimo anjo veio, fez uma primeira e segunda etapa, manifestou cura divina, manifestou ressurreição, é também a cura divina, né? Revelou o segredo dos corações. Pregou para aqueles que estavam em Laodiceia. Foi rejeitado, foi posto para fora. E quando ele pregou a sua terceira puxada, a palavra revelada já estava fora da Laodiceia. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir minha voz, sair, abrir a porta, né? Cearei com ele e ele comigo. Porque Laodiceia rica, era pentecostal, não precisa mais de nada, acha que tem tudo. Mas Deus foi lançado fora, estava lá fora, chamando aqueles que ouviriam a sua mensagem. Justamente a palavra, que era a voz do sétimo anjo, ficou fora de Laodiceia para aqueles que saíram e ouviram a voz. Agora, a última mensagem para Laodiceia é a mensagem pentecostal. Quem volta à mensagem pentecostal, quem está buscando a mensagem pentecostal, como se voltasse atrás, está voltando a Laodiceia. Porque o avivamento da noiva não é um avivamento do movimento pentecostal, porque o movimento pentecostal e o avivamento passou, mas Deus tem um avivamento da revelação na sua noiva, e tudo que estava no pentecostal está na noiva agora. E ficou só o movimento pentecostal. Os dons existem? Existem. Os dons são os presentes de Deus para a igreja. Enquanto ele era noivo, ele dava presentes à noiva. Mas uma banda diz que o sétimo anjo vem, faz o casamento do noivo com a noiva. Já não é mais noivo, é esposa e esposo. Já não é mais presente, não é mais língua, não é mais profecia, não é mais revelação, é algo maior. É o próprio noivo vindo para a noiva, não é mais a era do presente, é a era do noivo mesmo. O casamento da igreja com Cristo. A descida da pedra de coroa para completar a pirâmide das eras. Amém, irmãos? Então, nos últimos dias, segundo Apocalipse 10, o sétimo anjo terá a mensagem relacionada com isso. Porque diz ali que no tempo do sétimo anjo, quando ele começar a tocar a trombeta, então todos os mistérios de Deus seriam consumados nesse tempo. Está vendo? A mensagem do sétimo anjo. Quando ele começar a tocar essa mensagem, todos os mistérios são revelados. Quando começa o ministério do sétimo anjo? 1963. Porque a primeira e segunda etapa foi uma preparação para esse ministério. Não é? A gente precisa entender, irmão Brana com o ministério de Elias. Irmão Brana com o ministério de Mateus 17 e 11. Irmão Brana no ministério de Apocalipse 10, 7, de 1 ao 7, né? Graças a Deus, eu creio que, talvez você não entenda tudo, mas um pouquinho que você estiver entendendo disso aí, eu creio que é uma grande semente plantada. Depois que for revelado, logo o anjo desce do céu, qual é Cristo? Recorde, este anjo está sobre a terra. O mensageiro, vou repetir, depois que for revelado, logo o anjo desce do céu, o anjo desce do céu é Cristo. Recorde, este anjo está sobre a terra, o mensageiro. Porém, aqui vem Cristo, no capítulo 10 de Apocalipse, com um pé sobre a terra, outro sobre o mar, e o arco sobre a sua cabeça, seus olhos e seus pés como fogo. Ele levanta a mão direita e jura pelo que vive para todo sempre sobre o trono. O tempo não será mais. E depois que ele jura, sete trovões falaram suas vozes.
sete trovões, a palavra de Deus vindo, soando de forma poderosa nos últimos dias. Falaram as suas vozes, o que escrevia João, então, ele devia escrever tudo o que via, começou a escrever. E começou a escrever isto, porém, ele disse, não escrevas isto. Sele. Ele disse, sele e não digas, deve ser revelado, mas nem está escrito na palavra. E quando ele começou a abrir os selos, encontramos que não estava muito claro. Quando abriu o primeiro selo, ele pensou, aqui vai dizer algo, né? Então, vai acontecer que fulano de tal tomará o trono e fará isto, aquilo. Porém, quando surgiu, ele viu um cavaleiro sobre um cavalo branco que tinha um arco e depois foi dada uma coroa. Isso foi tudo que ele viu. Logo o cordeiro abriu outro selo e saiu um cavaleiro sobre um cavalo vermelho. E este foi dado uma espada com a qual faria guerra. Obteria grande poder e tiraria a paz da terra e faria com que se matassem uns aos outros. Isso ainda era algo misterioso quando abriu. Logo continuou e disse que no dia antes de soar desses sete trovões, todos os mistérios seriam revelados. É nesse dia. Aí foi mostrado. Aí foi aberto, mas lá não foi. Mas João viu tudo isso. Pensa João, um profeta também, porque ele teve aquelas visões proféticas. Ele vê o futuro. Lá na frente, 2000 anos, né? Viu acontecendo aquelas coisas nos últimos dias. Aí não foi escrito, mas foi guardado para um povo que ouviria e creria. O mundo estaria tão enredado em denominações que eles passariam isso como algo sem valor. Então foi dito ali, sério. Então vejam bem, encontramos que através das eras nós temos títulos reformadores e não profetas, porque foram reformadores e cada ocupação tem seu próprio labor. Por exemplo, um que é operador de telefone não é eletricista, pode que ele faça algum trabalhozinho elétrico. Alguém que trabalha com a pá e faz os buracos para colocar os postes e através dos quais põe o fio elétrico, melhor que não trate de manter-se na instalação da rede, ainda que ele possa ajudar em alguma coisa, porque cada um tem seu ofício. Amém? Porém, quando a coisa é verdadeira, é revelada, na última era, no fim da era da igreja, então é quando Deus tem tido o que mandaria, segundo a Escritura, já o temos estudado em grandes detalhes, porque é o Espírito de Elias, e ele predisse que voltaria em alguma pessoa. Agora, creio que isso já está bastante claro. Estamos esperando que suceda em alguma parte, que se levante esta pessoa ungida nos últimos dias. Agora você ouvirá muitos fanáticos, etc. Porém, isso é simplesmente o diabo procurando desvirtuar o verdadeiro. Este será corretamente identificado. Vocês conhecem como foi Elias. Observaram bem e saberão. Agora, os escolhidos conhecerão, porém os outros não. Eles não conhecerão. Passarão por alto completamente. Temos visto tudo isso e não reconheceram então João, nem Elias, nem Jesus, nem a todos os demais. E agora farão o mesmo, porque a Bíblia assim diz. Passou por alto. Passou a mensagem, passou o mensageiro por alto, né? Não reconheceu. Isso foi assim, né? Por que o mundo não reconhece? Não reconheceu Elias? Não reconheceu o ministério de Elias e João? Não reconheceu Jesus? O profeta de Mão Grande diz aqui que Jesus Cristo foi reconhecido por poucos em seu tempo. Talvez ele dizia, algum fanático ali religioso, né, considerado fanático, saiu falando sobre Jesus, alguém até ouviu. Mas não foi atração para a maioria, de jeito nenhum. Quando a palavra de Deus vem no seu tempo, não é uma atração para a maioria, nunca foi. A mensagem de nenhum mensageiro foi uma atração para a maioria.
Mas quando a mensagem passa, Satanás toma aquela mensagem e transforma numa organização famosa, aí começa a atrair as multidões. Onde Deus não está mais. Mas quando Deus vem, só os revelados veem o que onde Deus está. Só o revelado. Quem não é, não vê. Passa por cima e vai adiante. 31 diz o Mombrando aqui: nesse tempo será algo muito humilde. Será tão simples. Por essa razão as pessoas se apartarão. Porque é demasiadamente singelo, simples. Encontramos que sempre quando as pessoas chegam a ser educadas, sábias, e essa é a causa de pessoas que não reconhecem a Deus. Por isso Jesus nunca tomou a classe de gente para os seus discípulos. Jesus não saiu buscando as pessoas de muito conhecimento para ser discípulo dele. Porque a simplicidade de Deus é tão grande que eles não entendem. Não é? Passa por cima. Mas ele tomou pessoas sem educação, sem conhecimento, sem formatura. Não é? É isso. Pescadores, gente que não estavam associada com igrejas. Tomou homens comuns como agricultores, pescadores, cobradores de impostos para fazer sua obra. Porque cobrador de imposto é um emprego comum. Hoje não. Hoje para ser cobrador de imposto você tem que fazer até concurso. Mas lá não, ele cobrava, recebia uma ordem, saia cobrando imposto. Quem pagava o imposto? Então eles sabiam que não eram nada. E então ele podia fazer algo com eles. Porquanto sabem que não são nada. E Deus toma aqueles que sabem que não são nada e faz através deles alguma coisa. E Deus ignora aqueles que pensam que são alguma coisa. São tudo, que são alguma coisa. Então Deus pode operar através deles, porém quando pensam que são algo grande, então não sabe o que deve saber. Assim diz a Bíblia, encontramos essas coisas, né? Encontramos esses mistérios que então devem ser revelados, porque seriam que o homem como Lutero, porque seria que homens como João Wesley e grandes reformadores que trouxeram justificação, santificação, a era pentecostal com o batismo com o Espírito Santo não puderam alcançar estas mensagens. Por quê? Hein? Aqueles que ouviram o tempo, os pentecostais, por que eles não puderam ouvir estas mensagens? Não puderam alcançar essas mensagens? Por que não trouxeram a eles? Porque eles foram reformadores. Foram reformadores, né? Da Igreja Católica, vamos ver nesse selo aqui, da Igreja Católica, que o profeta chega até a dizer que ela foi a noiva antes de caí-la em miséria. A Igreja Universal era conhecida como uma só. Universal e católica é o mesmo significado. Lá era uma Igreja de Cristo Universal. Existiam pessoas no meio dessa igreja que não eram verdadeiros, mas tinham verdadeiros. Ela não era organizada, ela não estava em Roma ainda, mas tinha aqueles cujas obras foram identificadas com obra de Nicolaitas. Era o espírito do anticristo neles, mas não tinha sido organizada. Ainda era visto como a noiva original. Estava, mas quando ela se tornou a Igreja Católica Romana, se tornou uma grande meretriz, dela saíram filhas, e disso as filhas, a partir dos luteranos, com a reforma protestante, então Deus enviou os reformadores. E depois a gente costuma até ver falar muito de igreja reformada, igreja batista renovada, etc, etc. E eles vão reformando e reformando e reformando. Mas Deus tinha que trazer um profeta da palavra para mostrar o que verdadeiramente era a palavra de Deus, fora de qualquer organização. No último dia, sua mensagem seria tão diferente que eles rejeitariam, por conta de não ser parecida com aquilo que eles acreditavam ser verdade. Assim é que é as coisas de Deus, né? Então diz aqui o profeta. Aí está a razão de todas essas coisas inconclusas, não é?
mistérios da justificação, mistério da santificação e o batismo do Espírito Santo. E quanto a Eva, se comeu uma maçã ou se foi uma romã? Estão percebendo o que o profeta quer dizer? Olha, coisas que viria com um profeta, não com reformadores. Quanto a Eva, ela comeu uma maçã ou uma romã? Eles estão questionando até hoje. Um profeta tinha que dizer o que foi. Um profeta tinha que mostrar que o elo perdido entre o homem e o chimpanzé, não é? Existia, mas era um animal serpente. E os cientistas, a partir do ensinamento darwinista, de que o homem vem de uma descendência do chimpanzé, que gerou um primata que depois veio a raça humana, e o profeta disse que não foi assim, porque o homem não vê de uma evolução nesse sentido, mas de uma evolução criativa de Deus. E quando Deus colocou o chimpanzé lá no jardim do Éden com os demais animais, Deus colocou um animal serpente mais parecido com o homem. Depois Deus criou Adão, sendo um homem, e foi a coroa de sua criação. Mas quando o pecado entrou, Deus mudou a forma daquele elo entre homem e chimpanzé, chamado serpente, se tornou uma cobra rastejante. E isso só um profeta poderia mostrar, porque nem está escrito assim. Você não vai encontrar. Mas Deus mostrou através do profeta o que foi a serpente. E o profeta está dizendo aqui, isso aqui, ó. São mistérios da palavra, né? O que é a semente da serpente? O batismo é nos últimos dias, não é? No nome do Pai, Filho e Espírito Santo? Ou no Senhor Jesus Cristo? O profeta veio abrir. Qual é correto? Em nome de Jesus Cristo e Pai, Filho e Espírito Santo? Há centenas de coisas que foram deixadas sem concluir. Porém, na última hora, esta pessoa deve aparecer para revelar essas coisas por meio das Escrituras. Todo mundo estava ali sabendo quem era ele, que estava falando. Mas ele nunca disse, sou eu o sétimo anjo. Satanás não ouviu isso do Mont Blanc. Sou eu o sétimo anjo. Satanás rodou Jesus, tentou Jesus, Mateus capítulo 4. Será que é ele mesmo? O Messias? Satanás tentou de todos os modos. Uma hora queria matar Jesus, uma hora queria libertar Jesus. Quis perseguir Jesus, apedrejar Jesus, ungindo aqueles fariseus lá. Mas quando ele falou na boca de Pedro, ele falou, não permitirei que o Senhor seja entregue à morte. Era Satanás também. Porque ele não sabia com quem estava falando. Ele pensava que era um simples profeta. Não sabia que de fato era o Messias. E o Mont Blanc disse, quando Satanás, na sua ira, cravou o agrião da morte em Jesus, e Jesus foi morto no Calvário, é como uma abelha que finca o seu aguilhão, e quando a abelha finca o seu aguilhão, ela vai voando sem o aguilhão. A abelha fica inofensiva depois que ela pica, porque ela não vai mais gerar aquele aguilhão de veneno. Assim foi Satanás. Quando ele ficou no Calvário, o aguilhão da morte em Jesus voltou sem nenhum poder, desqualificado. E Jesus tomou a nossa morte para ele, venceu a morte, desceu, tomou a chave da morte no inferno, e Satanás não tem poder algum, só apenas sobre aqueles que não estão em Cristo, que ele pode enganar. Mas aqueles que estão em Cristo, ele não pode enganar. Não tem poder nenhum sobre a noiva de Cristo, Satanás não. Amém? Por quê? Porque o aguilhão da morte Jesus tomou. Desta maneira, então, é que sucedeu, né? Então, este será o que revelará todas essas coisas, né? Perfeitamente identificado, sim, Senhor. Agora não será uma coisa muito grande. Isso é importante para nós aqui. Porque as pessoas estão à busca de que eles chamam de avivamento. Avivamento.
existe um avivamento no espírito e um avivamento intelectual também. Tem que entender essas duas coisas aqui. Porque as pessoas se inclinam muito aos dons espirituais, porque buscam um avivamento em seu espírito. Eles buscam pular, saltar, gritar, se alegrar em Deus. É ruim? Não. Não é ruim. Mas quando é no tempo certo e quando Deus traz aquilo, a gente não pode fabricar um avivamento passado. Amém? Isso é bom. Mas, porventura, pode haver também um avivamento intelectual. Muitas vezes os crentes dizem assim: olha, é tão bom, eu não conhecia aquilo na mensagem. E aquilo foi aberto, e aquilo me alegrou porque eu não conhecia. E aquilo me deixou feliz porque eu não sabia que era assim. E eu vou dizer para os irmãos: essa igreja aqui mesmo, e outras igrejas, estão caminhando numa posição muito abençoada e ao mesmo tempo perigosa. Porque vai chegar um dia que não vai haver nenhuma novidade mais na mensagem. Vai chegar um dia quando você mesmo vai dizer para quem te perguntar o que são os sete trovões, quem que é o novo nome, os mistérios da palavra, de tal maneira que se alguém pregar, não vai ter mais novidade nenhuma. E se o seu avivamento for a novidade, sabe que o seu avivamento vai passar. O avivamento é o estímulo da revelação do Espírito em nós. E isso deve estar todo o tempo. Não pode ser um avivamento intelectual, porque se ele for intelectual, quando a novidade acabar, o avivamento acaba também. E aí você vai ser um crente frio, formal, sem inspiração, porque está buscando sempre algo diferente para aprender. Mas vai chegar o dia que você vai saber todos os mistérios, e a palavra de Deus vai estar em você, e você vai ser a palavra, você vai ser o avivamento de Deus, porque Deus quer andar em nós. E a sua vida simples vai ser o avivamento. A sua forma de falar vai ser o avivamento. A sua forma de viver vai ser o avivamento. Não pode ser apenas o conhecimento. Porque aí o profeta entra que Deus está na simplicidade. Por isso passam por alto as coisas de Deus. Não é verdade? Passa por alto. Não será uma coisa muito grande. O que não será muito grande? Essa revelação. Eles vão passar por alto. Ainda que aqui a Bíblia indica que será algo tremendo. A Bíblia fala que é tremendo, mas será muito humilde. É tremendo porque para Deus é tremendo. Às vezes a coisa para Deus é do jeito, a gente pensa que é outro. Para Deus isso é tremendo, mas é humilde, porque Ele mesmo é tremendo e é humilde. Jesus, a maior personalidade que pisou na terra, dobrou o joelho e lavou pés sujos de homens. E pediu que fizesse do mesmo jeito, né? O exemplo que ele fez. Então, esse foi o exemplo. Então, quanto maior foi quando João ia descer ali para batizar, pense bem, vários profetas, desde Isaías para cá, Malaquias e os demais, falaram de sua vinda. A vinda de quem? De João. Aqueles homens lá no templo, irmão, com rolos do Velho Testamento, sabia que havia uma voz, Malaquias 3, uma voz que prepararia o Messias. Eles sabiam disso. E profetas, homens grandes de Deus, falaram disso. Mas quando João veio, quem foi que viu que era João? Não viram. Quando veio, foi uma pessoa ali só, sem educação, muito barbudo, vestido de um couro de cabra, não teve nada de escola até onde sabemos, saiu do deserto e não deram nem entrada ao púlpito. Vocês viram João pregando na sinagoga? Jesus não entrou e não leu lá, mas João não, ninguém nunca chamou, era muito duro demais, era uma mensagem muito crespa para um povo muito polido ouvir. E João estava pregando duramente lá, condenando, e falava até contra a atitude do rei. Ninguém pode suportar uma pregação daquela, né? Não tinha sinais nenhum, não curava enfermo, não fazia milagre para a multidão acompanhar João. Só uma palavra seca: o machado está posto na raiz da árvore. A árvore que não der fruto, a
pessoa. A árvore somos nós. Fruto é a sua prática, é a sua vida. Fruto é o que vem da sua maneira de viver. A árvore que não der fruto é cortada, lançada no fogo. Separada. Amém? É o que João veio fazer. Mas quem queria ouvir aquela mensagem de João? Não deram nem entrada ao púlpito. Ficou ali sobre o barranco do Rio Jordão, chamando as pessoas para se arrepender. Você pode imaginar tal coisa? Então a Bíblia diz que tudo seria tão grande nesse dia. Não é? João na beira do rio fazendo aquilo ali, a Bíblia dizia, seria uma coisa tão grande, ele não via grande. Mas a Bíblia dizia que era uma coisa grande. Porque esse mensageiro João, que não tinha nem nome de João lá, voz que clama no deserto, iria fazer. Todo vale seria levantado, dizia a Bíblia. Todo monte, o outeiro, ficaria plano. O áspero seria aplanado. Eu posso imaginar como foi. Todos pensavam que João viria, sendo o grande precursor de Cristo, e tomaria todo o deserto, planaria e semearia de grama. Tinha todo calculado ali, como tem hoje em dia. Porém, foi tão humilde que os próprios apóstolos passaram por alto. Foi tão humilde que em Mateus 17, 11, os apóstolos perguntam: não é mistério que Elias vinha primeiro? Perguntou para Jesus. Precisou Jesus dizer que aquele Elias era João. Porque os apóstolos que viram a luz do dia não viram que João era o precursor. Por causa da humildade como a palavra de Deus se manifestou. Agora vocês pensam que nesses últimos dias a noiva sendo a palavra vai chamar o mundo a atenção? Não vai chamar não. A sua vida é o avivamento. Mesmo sem você estar fazendo aleijado, andar, cego, enxergar, a sua vida é o avivamento que está passando por alto. Amém, irmãos? Isso é importante a gente perceber, porque agora é a palavra. Agora é a palavra mesmo. A palavra que veio para se encarnar em um grupo chamado a noiva. Amém? A palavra de Deus aqui, então. Já indo para o final aqui, o profeta diz, então, eles disseram: por que dizem as escrituras que Elias tem que vir primeiro, sendo que tu vais subir a Jerusalém para ser oferecido? Jesus respondeu: já veio, não conheceram, e como filho do homem farão igual. Porém, João fez exatamente o que estava escrito dele, e eles fizeram com ele exatamente o que devia fazer. E na mesma escritura ele disse: Elias virá primeiro e restaurará todas as coisas. Não seria igual? Se o primeiro Elias lá, o segundo Elias, né, manifestação, foi assim? Foi João, foi a terceira manifestação. Primeiro Elias, depois Eliseu, terceiro foi João, quarto o profeta Mombrana. Não seria igual? De igual maneira, né? Eu suponho que nem a terça parte da nação de Israel, nação judia, soube que Jesus Cristo estava sobre a terra. Provavelmente ouviram de algum fanático por ali, porém, não lhe prestaram atenção. Ele veio aos seus e os seus não o receberam. Ali é onde eu creio que agora a Bíblia não diz que sua vinda seria em secreto, porém o rapto sim seria em secreto. O irmão Branco está separando sua vinda do rapto. Muita gente dá mensagem, está confundindo a vinda e o rapto com a mesma coisa. E o profeta está dizendo aqui nesse parágrafo aqui. Agora a Bíblia não diz que sua vinda seria secreta. Não, sua vinda não seria secreta, mas o rapto sim será secreto. Sua vinda já aconteceu, eles não viram. Sua vinda veio no sétimo anjo, cumpriu Apocalipse 10, não é? Quando foi? Em 63, ele veio, desceu como um anjo forte, mas ele falou com o sétimo anjo para revelar os mistérios. Isso não foi secreto, isso aconteceu, mas quem viu? Passaram por cima, passaram por alto, por quanto foi tão humilde a sua vinda. Mas o rapto sim será secreto, sua vinda não foi. Ele mesmo ele não vendo, não foi secreto. Amém? Esse é o parágrafo 36, terceiro selo.
A Bíblia diz que sua vinda seria... A Bíblia não diz que sua vinda seria em secreto, porém o rapto sim será em secreto. Então, se foi um segredo quando ele veio, não é? Se foi um segredo quando ele veio, não sendo anunciado como um segredo, então quanto mais será um segredo o rapto, não é? Então o rapto é um segredo. Algum dia dirão, eu creio que íamos ter um rapto. Algum dia as pessoas vão dizer assim, mas não tinha que ter um arrebatamento? Os apóstolos perguntando para Jesus, Elias não tinha que vir primeiro? E vai ter uns que vai perguntar assim, não tinha que ter um rapto primeiro, um arrebatamento? E por que está acontecendo isso tudo? Não tinha que ter um arrebatamento, por que está acontecendo essa tribulação terrível na terra, por exemplo? Isso aqui não é possível. Mas houve. Aí já terá passado, né? Agora vemos todos esses juízos sobre a terra. Então vai ser dito, já sucedeu e não souberam. Será como um ladrão de noite, como aquele livro que li numa ocasião de Romeu e Julieta. Aquele personagem veio, pôs uma escada na janela e tirou sua noiva de noite. Assim é como sucederá. E se irão, não será questão de mandar uns anjos com pá para tirar os mortos. Porque tem gente que está achando assim, quando der o arrebatamento, você vai no cemitério, está lá a sepultura aberta lá, porque os anjos chegou com as pá, né? Tirou os mortos. Não, ele diz, não, não será dessa maneira. Não é? Os anjos, né? Não será questão de mandar anjos com pá para tirar os mortos. A Bíblia diz que serão mudados nenhum tempo que o abrir e fechar de olhos. Tudo será terminado assim, de repente. Amém? Vocês pensam que o rapto vai demorar? Não. Não vai demorar o rapto. A demora de Deus agora é cumprir Apocalipse 10, do 8 ao 11. É sua palavra está manifestada em sua noiva, para que a noiva veja a sua posição. A questão agora, irmão, não é fazer alvoroço, não. Não é fazer movimento para conquistar crentes para o tabernáculo, não. A questão agora é a palavra de Deus vir sobre nós de tal maneira que a gente veja a nossa posição como noiva de Cristo. Quando a noiva se posicionar, saber quem ela é, saber a hora, o tempo, aí o rapto se dá. Deus não está preocupado com o restante, não. É só com esse grupo, sua noiva, e que é pouca gente, viu? Pouquinha gente, deslumbrando aqui, ó. Será terminado assim de repente? Dirão, tal pessoa desapareceu. Eu imagino que diariamente desaparecem todo mundo como que 500 pessoas. Todo dia. São 500, 600 aí, 800, quem sabe. Ninguém viu. Sumiu. Se fazer um levantamento das pessoas que somem por dia no mundo. No Brasil, irmão, morre uma pessoa por cada minuto no trânsito. Você parece absurdo, né? Mas cada minuto morre uma pessoa no trânsito. Ou de batida, ou de virada, ou no trânsito. Por minuto. Aí você fala, mas nessa cidade você nem vê falar muito, mas o Brasil é grande. Agora o profeta está falando aqui, 500 pessoas são mais, né? Hoje eu creio que até mais, somem por dia no mundo. E se der o rapto? Vamos saber? Então vamos dizer, tal pessoa desapareceu. Eu imagino que diariamente desaparecem todo mundo como que 500 pessoas. Não se sabe nada delas. Simplesmente desaparece. Agora, não serão muitos os que subirão no rapto. Não serão muitos os que serão arrebatados. Aí quando o profeta fala isso, tem pessoa que até fica... É um tristeza um pouco, né? Mas ele vem para o outro lado agora. Ele diz assim, ó. Não quero assustá-los. Não creio que seja desta maneira. Porém, quero dizer-lhes o que ele disse. Então, é o Senhor agora falando, né? O que ele disse. Então, se é pouco, ele que disse. O que ele disse, vocês sabem bem como foi nos dias de Noé. Quando 8 almas foram salvas pela água, né? Salvas por água, né? Foram 8 almas salvas por água dentro de todo o mundo. Agora você dirá, pois sendo assim, não há necessidade de fazer nenhum esforço.
no dia de Noé foi só 8. Então, eu vou me esforçar tanto, né? Depois eu nem vou no rápido. Já está provando que classe de fé tem. Se pensa assim. O profeta vem para o outro lado. Isso de dizer que são poucos no rápido é até um teste para saber que quem quer mesmo o rápido ou não. Quem está amando esse rápido ou não. Porque ele diz assim, ele vai dizer aqui, você dirá, pois, sendo assim, não tem que fazer nenhum esforço. Isso simplesmente mostra que você não tem a classe de fé que necessita para estar no rapto. Porque a fé que necessita para estar no rapto gera um desespero de rapto. Amém, irmãos? Porque se você está gemendo pelo pecado no mundo, você quer estar no rapto, você não quer ficar. O que acontece então? Então, se apenas houvesse um salvo, esse seria eu. Porque eu creio assim. Assim deve você crer também. Serei eu. E eu quero viver tão perto dele que esteja seguro que me levará quando vier. Eu creio. Mesmo que todos os demais falem, né? Falem, eu estarei ali por sua graça. Porque ele me prometeu. Sei que estarei, porque ele não pode mentir. E conheço a minha alma, a minha vida, dá testemunho e trato de viver diariamente como se ele já viesse em caminho. Examine sua vida e queira o rápido. Amém? Queira o rápido, não queira ficar aqui não. Mas se não estiver correto também com Deus, se seus pensamentos estão fora da palavra de Deus, examine, ponha ele com a palavra de Deus, arrependa-se e volte ao caminho. E creia que você estará no rápido. Porque também não poderá estar no rapto de qualquer jeito. Mas Deus deu a condição para nós estar no rapto. Amém? É, Deus prometeu, ele cumpriu sua palavra. Se são 8, eu serei um dos 8. Se são 500, serei um deles. Eu não posso responder pelos demais, porém eu vou ser um dos 500. Assim deve você pensar. E se não pensa dessa maneira, então algo está mal com a sua fé. Ou seja, a sua revelação está fraca, né? Como o jovem disse, está fraco. É fraco mesmo. Não pode estar fraco assim. Porque, irmãos, caminhar todo o caminho que nós caminhamos, chegar à altura que nós chegamos, e depois olhar para o rapto e dizer, isso não é para mim? Será que vai haver para alguém que pensa assim, lá na frente, alguma solução? Você precisa querer, porque Deus deu. Deus deu 7 trovões revelados, que é a fé que posiciona a noiva para o rápido. O que passa é que vocês não estão confiando na sua salvação. Se assim é, apenas está atinando. Mas não faça isso. Não é? Não faça isso. Graças a Deus. Amém? Vamos orar a Deus, vamos colocar de pé, vamos agradecer ao Senhor. Senhor, se nós olharmos para nós mesmos, poderíamos até pensar dessa forma e não estar realmente em condição de rapto. Podemos até reconhecer que não estamos. Mas não podemos crer que não estaremos, porque isso seria desvalorizar tudo que o Senhor fez por nós. É como um filho que faz pouco caso do esforço de seu pai em dar aquilo que ele necessita. Nós não queremos ser ingratos contigo. Se há falha, o dever de cada cristão é corrigir sua falha através da palavra, pedindo a misericórdia do Senhor e se consertando para que esteja posicionado e as suas orações não estejam impedidas para lhe posicionar, crendo que você é parte deste rapto. Porque isto é o grande desfecho de Deus no fim do tempo, fazer um arrebatamento de um povo santo e separado. Sabemos, Senhor, que muitos serão salvos pela tribulação, passando pela morte e derramamento do sangue. Mas nós não queremos, Senhor, passar por isso. Não queremos ser contados como virginesses, para ter que morrer pelo governo da besta, do anticristo.
Cristo. Deus querido, muito obrigado, porque o Senhor abriu esses mistérios para nós reconhecermos o tempo que nós estamos vivendo e para viver vida simples. O Senhor não nos deu uma revelação para pensar que nós somos grandes demais, ao ponto de não ouvir mais nada, de não precisar mais de nos humilhar a Ti. Não foi dessa maneira. O Senhor se revelou grande para que nós reconheçamos quão humilde o Senhor é, nós também sejamos humildes diante de Ti, para crer e receber, Senhor Jesus, perdão, quando nós precisamos de perdão, mas também reconhecendo que nós estamos errados quando estivermos, que o Senhor possa então tomar cada um de nós e nos estabelecer na posição correta. Ajuda cada um dos seus filhos, Senhor, oramos, entregando cada um de nós no santo nome do Senhor Jesus.